E aí, tudo bem com você? Aqui é o Dante Testa e nesse vídeo eu vou te mostrar uma nova funcionalidade do Elementor Pro da versão 3.7 para frente. Cara, eles colocaram umas funcionalidades muito bacanas nessa versão e uma delas são as notas, isso mesmo, os notes. E vamos pro que interessa, vamos mostrar logo esses notes do Elementor Pro. Mas você já sabe, deixa um like nesse vídeo, se inscreve no canal, deixa um comentário e se esse vídeo te ajudar, meu amigo, tem um coraçãozinho aqui embaixo que você pode mandar uma graninha para ajudar o canal, beleza? Quando você estiver dentro de um site logado, na área do front, ó, vai aparecer esse menuzinho aqui do WordPress que está cansado de saber. Mas olha só o que tem aqui agora, Notes. Quando eu clico aqui, ele carrega essa Notes Panel aqui, ou seja, esse painelzinho aqui. O que isso aqui permite? Quando eu passar o mouse agora, ó, o meu mouse mudou também, que ficou roxinho ali, ó. Eu posso passar né, o meu mouse em cima da logotipo. E vamos imaginar que eu sou o dono desse site. Obviamente, eu vou querer dar um pitaco aqui e falar, pô, esse logo tá muito grande, diminui ele. Eu posso clicar em cima dele e agora criar aqui uma anotação diminuir o logo aí eu clico aqui ó leave a note ou seja eu salvei essa anotação aqui dentro e ele já deixa aqui ó, o número um marcadinho para a pessoa poder clicar aqui e ver qual que foi a anotação que eu deixei ó diminuir o logo então no caso eu como desenvolvedor eu vou receber então o feedback do cliente falando olha já fiz as anotações lá basta eu vir aqui agora e ver o que, que ele escreveu pô diminuir o logo ah vou diminuir então pá. De depois que eu diminuir o logo por exemplo eu venho aqui e falo ó. Já concluí. Pronto, ele tira da lista aqui já. A gente pode remover isso aqui depois. Ou seja, eu posso dar um refresh aqui, ó. Eu posso vir aqui nos três pontinhos e deletar essa anotação para não ter que ficar aqui mais me atormentando. Meu amigo, imagina só o cara chegar aqui e falar: Não gostei dessa fonte. Ele clica aqui, ó. Trocar por outra fonte. Talvez ele até sugira aqui, né? Aí é a anotação, né? O cara faz o que ele quiser. Ele pode clicar em cima do vídeo e falar: Ó, o vídeo correto é e mandar o URL aqui para você. Assim você já pega o URL correto aqui e já coloca no lugar. Porque dessa forma. Você consegue interagir com o seu próprio cliente. Detalhe, não precisa ser o seu cliente. Se você tem uma agência, você tem seus funcionários, às vezes seus funcionários lá, seus desenvolvedores, estão fazendo o projeto e querem passar para você avaliar. Talvez você seja o diretor de arte, ali, sei lá o que, que você é, seu gerente de projeto. O cara manda para você, você vem e dá o ali. Ou seja, é uma ferramenta de produtividade, tanto para o cliente final, às vezes que gosta de pôr a mão, e às vezes para a própria equipe que está desenvolvendo, no caso tenha uma equipe grande de desenvolvimento. As pessoas podem interagir aqui, dando pitaquinho ali, colocando comentários. E aí, alguém que vai executar esse negócio, vai entrar aqui na página, vai ver os comentários e vai tomar as devidas providências, eliminando então aqui cada uma das anotações. Né? Ah, fiz isso, resolvi, pronto, remove aqui e já era. Galera, eu achei muito da hora essa funcionalidade, com certeza. Para trabalhar em equipe ou para dar esse negócio para o cliente nosso dar uma olhada, vai ser fantástico. Óbvio que vai ter gente que não vai querer mexer, porque o cara é leigo tal, tal, tal. Mas enfim. É o caso de estudar isso, a possibilidade para entregar para o seu cliente um videozinho de treinamento para ele poder entrar e fazer, dar uma senha para ele poder fazer as anotações, ou só trabalhar isso dentro da sua equipe. Às vezes você terceiriza o serviço com outro desenvolvedor, ele pode estar tá usando isso aqui para se comunicar com você de um jeito mais efetivo. Beleza? Gostou do vídeo? Então já deixa um like, se inscreve no canal, deixa um comentário para mim saber a sua opinião. E detalhe, tem um coraçãozinho aqui embaixo. Se você achar que valeu, manda uma ajudinha aqui para o canal para a gente poder manter isso aqui funcionando com vídeos novos para você toda semana. Valeu, abraço!